Perdeu a vida o maior líder da oposição a nível de Moçambique, Afonso Macacho Marceta de Lacama, aos 65 anos de idade, vítima de doença. Informações disponíveis indicam que Lacama morreu nas matas da Gorongosa, onde refugiou-se desde que iniciaram os conflitos político-militares em 2012. A vida política e militar de Afonso de Lacama iniciou em 1974, quando este ingressou no Partido Frelimo, e depois da Revolução de 25 de Abril em Portugal e fim da luta de libertação nacional em Moçambique. Pouco tempo depois, em 1976, de Lacama saiu daquela formação política para formar a Resistência Nacional de Moçambique com o apoio da ex-Rodésia do Sul. Após a morte do primeiro presidente da formação que ajudou a fundar, André Matsangaíça, Lacama viria a ficar à frente do movimento que passou a se designar RENAMO e o liderou durante a Guerra Civil, que durou 16 anos e que só terminou após um longo período de negociações e, a 4 de outubro de 1992, assinou com Joaquim Chissano, na altura presidente de Moçambique, em Roma, o Acordo Geral de Paz, pondo fim a esta guerra. Lacama morre numa altura em que negociava um acordo com Filipe Nyusi com vista ao alcance de uma paz efetiva no país.